Ó, runa nova no Fiddle de teste. Primeiro ataque, Zhonya's, Mercado do Futuro, Perspicácia, Golpe Desleal, CDR na ult, dano, dano, dano. Nossa, eu gostei dessa runa, mano. Eu gosto. Olha essa runa, mano. Acelerar meu gold, acelerar meu gold, Zhonya's, utilidade, dano, CDR na ult. Eu gostei. Mas é um teste, eu nunca fiz essa runa, né? Marquinhos, Oi. Miremon no Fiddle subi pro ouro. Obrigado por todas as lives. Por Solta nada, mano. aquelas dicas marotas de mono. Me observa, mano. Sem maldade, vocês acham que isso é grosseria ou vocês acham que isso é uma dica boa, mano? Que eu acabei de falar, velho. Por que que eu falei isso? Pô, porque nós é monofido aí desde que season, mano. É desde, sei lá, velho, season 7, 8. Então se você prestar. Ó, me observa, ó. O que que eu tô fazendo? Ó, vai resetar o campo ali. Deixa eu arrumar ele. Pronto, arrumei, ó. Ó, o que eu tô fazendo, né? Vai observando, mano. Que segredão. Foi assim que eu aprendi a jogar LOL. Eu vou botar um espantalho aqui, porque eu sei que tem um Ward, mano. A Kali wardou na caruda. Aí eu quero que ele fica me vendo, pra ele ficar com o Fiddle no minimapa e ele ficar meio doidinho. Ah lá, ó. Observa aí, ó. Observa aí, ó. Ah, que é isso, velho? Esquece que eu falei lá, pai. Que porra é essa, Xizão? Luciano Juba. Porra é essa, Luciano Juba? Que é isso aqui, esse Luciano? Ai, fiora, você tá nível 1, meu parceiro. A gente ganha, mano. Invade não, Luciano Juba. Porra, é esse Luciano Juba aqui, mano? É, Luciano Juba meteu o louco, mano. Pegou dois campos. Tipo assim, ele ficou me vendo nessa ward aqui da Akali, ó, mano. Ela acabou de acabar. Aí ele viu que eu resetei o campo. Provavelmente. Aliás, galera, será que eu resetei aquele campo early game do Me Observa de propósito? Pro cara, sabendo que o cara ia ver, sabendo que ele ia me invadir seco. Aí a gente. Cadê o menino do Me Observa aí? Você tá pegando as coisas? Você tá entendendo? Você tá começando a entender? Enquanto os caras acham que eu tô ali, eu tô é aqui. Eles me matam, galera. Bota fé. Mas eu tô aqui, tipo, apavorando, mano. Tá bom, mano. Na moral, tá bom, velho. Isso aqui foi a extração. Não é do suco, não, mas é de 100% do campeão, mano. Ué, mano, é isso aqui mesmo que eu tô vendo diante dos meus olhos, velho? Eu vou apertar um R e vou matar os dois, velho. Ui, precisava das zonas, mano. Não! Cadê o menino do Me Observa, mano? Cadê o menino do Me Observa? Ele tá no chat, mano. Cadê o menino do Me Observa? Mano, eu fiquei apertando 5, minha zona estava no 1. E outra, eu acho que a minha zona voltou na hora, tá ligado, velho? Ó, e se o Xizão não me matou lá no bot, é porque ele ficou roubando meu campo topside, velho. Se pá, ele vai divar. Então, como eu tô fazendo uma gameplay adulta, eu vou lá no cover, velho. Isso aqui é só cover, família. É só cover, tá ligado? Aí é o folgado, hein, mano. Aí é o tá todo folgadinho ali no meu jogador, velho. Você tá nesse mato, né, Xinzão? Tá, porque meu W ativou. O W pra revelar a Kali na invisibilidade. Fear pra salvar o Yasuo, mas não deu certo. Mamada atrás da parede, fatal. Completa, faz arauto e é tudo nosso. Cadê o menino do Me Observa, família? Cadê o menino da observação aí? O Xizal tá vindo reto, galera. Eu tô com agonia. Ah, o Xizal foi bot, pô. Farofou já, farofou. Agora a questão é pra quem eu vou usar o arauto, hein, mano. Confesso que eu estou pensando. O Xizal vai fazer o dragão agora, mano. Já que eu sei disso, acho que eu vou roubar a gema dele. Mano, será que vale a pena tacar arauto pra essa fiora, velho? Pai, é isso, né, mano?
Essa aqui foi muito paia, velho. O ult da Camille para minha ultimate, vocês viram, velho? Não sei o que eu poderia ter feito de diferente ali. Eu gastei Inferno Red, né? Acho que eu não guardava o Inferno Red. Dúvida do momento, galera. Eu passei por Ward ali, mano. Não é possível, velho. Ah, Arauto pra esse cara mesmo, mano. Tá todo cagado ele. Que ultimate, hein, galera? Que ultimate, mano. Mas se eu tacar Arauto bot... eu não consigo aproveitar full das placas, então eu acho que eu vou tacar top, Botafé, velho. Vou fazer isso, hein, família. Eu vou lá reto. Esse vídeo tá só o suco, moço. Já deixa o like, se inscreva e um comentário. Tô usando a sabedoria a meu favor, apenas. Não é muito difícil, não. Chups! Sabe o que vai acontecer? Eu vou perder o Arauto. Eu tô fugindo da luta pra tacar Arauto logo. Ó. Senão eu vou perder ele, tá ligado? Nossa, Fiora, você podia muito matar ele, véi. Que beleza! Agora a questão é, vai dar tempo de cabecear? Valeu, Lebanca. Obrigado pelo sub também, fio. Olha aí a sabedoria aí, ó, galera. A nosso favor, ó. É isso, mano. Vamos ver se dá tempo ainda de pegar a última, ó. The Last. Nossa, velho. Que é isso aqui, galera? Que é isso que acabou de acontecer, mano? Não precisa nem falar muito não, né? Você deu mais cedo, né? Será que ele tava preparado pra escutar essa, mano? Olha esse ultimate, família. Olha esse ultimate, velho. Caralho. Arauto mid ou nós tenta cobrar, hein, mano? Arauto mid ou cobrança? Cobrança, foda-se. Dava pra Renata ter cancelado meu ult se ela acerta aquilo ali, viu, galera? Dá puxadinha. Aliás, eu não tenho certeza. Será que cancela, mano? Tipo assim, a primeira puxada cancela? Tipo, quando ele empurra, eu tô ligado que vai cancelar, porque ele me empurrou. Agora, tipo, a fisgada, saca, mano? Ó, é enraizamento. Se é enraizamento, não cancela, sabia, velho? Porque o bind da Morgana, que é enraizamento, não cancela meu ult, mano. Eu mato essa Akali, ó, mano. Vou mostrar pra vocês o tanto que Fiddle é counter de Akali, ó. E aço, usa o sapo pra atravessar a parede. Aço, seja inteligente, brother. Tá vendo? O cara não clica, mano. E se ele usa a fumaça da invisibilidade ali, eu mamava ele e aí eu ia revelar ele em Invi, tá ligado? Oh, gostei dessa runa, viu, galera? Na moral, velho. Eu não senti falta da colheita até agora, não senti, ó. E a runa acelera meu spike, tá ligado? Ela me dá gold. E, galera, olha meu gold, mano. Posso fechar Rabadon à vista, mano? Será que eu posso? Caralho, dei muito dano, vocês viram, velho? Ali foi o poder do Rabadon, o dano que eu dei no R, mano. Fiddle é muito satisfatório de assistir. Gostou, velho? Eu já voltei, né, a semana no Fiddle Raiz de novo. E valeu pelos 16 meses. Deixa eu ver se eu dou IK nesse Forehead aqui. É, Xinzão, não deu pra você, meu brother. Vai limpando, Aferus. Vai limpando, meu cria. Vambora. Tamo ganhando a teamfight com a menos. Vai limpando. Tô ganhando tempo só, tá ligado? Vamos ver se meu time faz algo. Vamos, vamos. Aí, ó. Dois inib, pô. Dois inibizada de cria. Tá bom. Muita calma nessa hora agora, velho. Mais uma. Tira agora, bate na torre se puder. Caralho, não estamos conseguindo bater na torre, velho. Ó, o Xinzão tá desesperando, velho. Não consegui clicar, velho. Direito, que merda. Boa! Foi bom? Foi bom, né? Pô, que merda, velho. Eu não consegui clicar. Eu tomei bastante CCzinho chato, tá ligado? Mas eu podia ter feito uma coisa que eu não fiz, que era instazônias, tá ligado? Era melhor. Tá, agora esse aqui é 50-50. Se eu perder isso aqui, fudeu, tá ligado? Eu não sei cadê o Xinzão, na real. Acho que eles vão só guivar.
Ó, vou dar mamada e R, se liga. De novo, não consegui usar as zonas aí. De novo, velho. Hashtag preocupei, família. Ou a Fiora ganha. Hashtag preocupado ou a Fiora ganha. Hashtag preocupado. W na hora certa. Caralho, eu achei que nós ia perder o jogo, velho, depois dessa luta, eu jurei, velho. Só o suquinho, galera, olha lá, 22 pontos, falta 150 PDL pra pegar grão-mestre. Depois que pegar grão-mestre, fica fácil pegar challenge. Olha o dano do Fiddle, 28 mil. Lembrando, mais uma vez, galera, que esse jogo nós estava testando uma runa. A runa me deu 1000 de gold e 1500 de dano. Olha o cálculo que eu vou fazer. 1500 de dano, né, arredondamos aqui em 28 minutos. Eu vou tentar abrir meu histórico. Ó, 1600 de dano num jogo que durou 27 mil. A conclusão que eu chego é que aquela runa dá quase o mesmo dano que a colheita, mano. E me dá gold. Então, eu acho que mudou a runa pra Fiddle, viu, galera? Nessa minha conclusão aqui. E se pá, essa é a melhor runa do Fiddle, mano. E o porquê que essa runa é perfeita é que ela acelera minhas compras, ó, mano. Eu nem usei o Mercado do Futuro, mas se precisava, acelerava. Primeiro ataque, acelerou. E essa secundária aqui, gostosinho pro Fiddle. Não tem segredo. Agora eu vou ler o chat aí pra nós conversar.